bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Que graças a Deus tudo bem. Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui pro canal. E se você não é inscrito, se inscreva aí no meu canal, deixa aquele super joinha pra mim. Pode compartilhar, pode comentar. Pessoal, nós estamos saindo agora, é bem, quer dizer, bem cedo nada, já é 8 horas, o sol já pode estralar a mamona. Então a gente vai em Turama. E eu vou mostrar para vocês o que eu vou fazer com o meu pagamento do YouTube. Porque eu recebi e não é muito, mas tá bom. Eu agradeço muito a vocês, porque se não fosse por vocês eu não teria recebido. Então eu quero mostrar para vocês o que eu vou fazer. Então bora lá. Vou levar vocês comigo. Pessoal, aqui está meu marido. Dá um oi aí, vem só. Oi. Oi pessoal, joinha, vamos aí, vamos indo pra uma cidade aí, a pedido da mulher. É, mulher gosta de fazer compra, né? Então tem que comprar. Não, fazer compra nada, vocês vão ver, vocês assistem o vídeo até no final, viu gente? Vocês vêem o que eu vou gastar meu dinheiro que eu ganhei. Esse dinheiro é muito precioso, viu gente? Vou mostrar um pouquinho da estrada pra vocês. Nada de bonito aqui não, porque só aqui só tem cana. Pessoal, aqui estamos passando pela usina. Usina Coruripe. Deixa eu abaixar aqui o vento aqui para vocês verem. Só tem maquinário aqui, ó. A entrada deles é muito bonita. Vou mostrar um pouquinho a entrada para vocês. Deles, ó, aqui é bem arborizado. Nós estamos lá de cá agora. Então, pessoal, é isso aí. Assim que eu chegar lá, a gente já começa a mostrar para vocês. Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Pessoal, agora estamos chegando aqui na cidade de Turama. Olha aqui. Aqui tá uma blitz aqui pra entrada da cidade. Olha como tá isso aqui, gente. Ó, tem polícia, tem de tudo. Eu não sei como tá na cidade de vocês, mas aqui tá uma confusão danada, viu? O Brasil não é mais o mesmo, não. É. Como meu marido diz, o Brasil não é mais o mesmo, né? Olha aí, ó. Turama não tem uma entrada bonita, não, gente. Eu vou ser franco pra vocês. Olha aqui, ó. Tem cidade aí que são lindas entradas. Aqui não tem nada de beleza, viu? Os prefeitos aqui não gostam de arrumar muita coisa, não. É. Pessoal, então estamos aqui, ó. Estamos aqui no supermercado ABC, que foi um supermercado que inaugurou aqui na cidade de Turama. Inaugurou ontem. O Turama tá lá no fundo. Pode falar, tá ouvindo? Viu, pessoal, a inauguração foi ontem. Então a gente veio aqui porque aqui os preços tá bom. E como eu disse para vocês, que eu ia
mostrar para vocês como eu vou gastar meu pagamento no YouTube. Então, eu vou fazer uma compra de leite para me fazer uma doação lá no asilo, que é o Lar dos Velhinhos, gente. Então, bora lá comigo para vocês verem tudo que eu vou comprar. Menino. Agora nós estamos aqui dentro já do mercado. Nós vamos aqui na seção do leite para a gente pegar o leite. Aí, ó, esse leite. Vamos ver qual que tá mais em conta. A gente pegar. Esse leite aqui tá R$2,90 em promoção, né? Vamos ver se nós achamos um mais barato, porque dá para levar um pouco mais. Eu tinha visto na promoção um tal de Ita. Então, nós vamos ver aqui qual tá na promoção. Aqui, ó. Aqui, esse Ita aqui, ó, tá na promoção, ó. Oh! Aqui, ó. R$2,79. A gente vai levar desse aqui, porque ele pega um mais barato que dá pra gente levar um pouco mais, viu? Aí, vai pondo esse aí, ó. O integral? É, o integral, esse aí. Gente, agora meu marido vai pegar aqui o leite, vai pôr aqui no carrinho. É porque lá no asilo, ele sempre pede pra gente fazer doação de leite. Então, por isso a gente vai doar leite. Porque também os velhinhos, coitado, eles precisam de leite, né? Cabe não. Aqui, pessoal. Aqui tá. Nós vamos levar 10 caixas de leite. Aí, se der, a gente leva mais alguma coisa. Mas, por enquanto, é 10 caixas de leite que a gente vai levar. Pessoal, agora cheguei aqui no asilo. Ali no Lar dos Velhinhos. Deixa eu ver se dá pra me aproximar pra vocês verem o nome do asilo. Vamos ver se dá pra aproximar. Chegar mais perto. Tá, ó. Não vai dar pra ver, não, porque é branco, o sol tá batendo, não dá pra ver. Mas eu vou tocar aqui a campainha pra ver se eles vêm atender a gente. Ó, eu acho que a gente não vai poder entrar, viu? Mas se a gente puder entrar, aí eu mostro pra vocês. Aí, proibido visitas, tá vendo? Ó, proibido visitas. Mas vamos ver se eles vão deixar meu marido entrar com a caminhonete pra descarregar o leite. Vou tocar aqui a campainha. Vamos ver se alguém vai vir atender a gente. Aí, é um asilo até muito bom, gente. Eu gosto, eu acho esse asilo aqui bom, viu? Ele é bem zelado, eu já vim aqui várias vezes. Muito bom aqui. Então, a gente vai esperar aqui, ver se alguém vai atender a gente. Ó, pessoal, meu marido vai entrar aqui com a caminhonete pra gente descarregar aqui, ó. Tá entrando aqui. Então, pessoal, elas aqui são funcionárias aqui do asilo, né? Eles vão receber aqui. A gente não vai poder entrar para mostrar os velhinhos, porque tá restrito, né? Então a gente só vai fazer a doação. Se vocês quiserem pegar lá, pode pegar. Eu trouxe leite porque vocês sempre falam que precisa de bastante leite, né? Ah, eu trouxe 10 caixas de leite, né? Eu vou levar de uma. Eu também vou levar de uma. De uma em uma que eu só morro. É. Tá certo, muito pesado uma caixa de leite. Então, vou mostrar aqui só um pouquinho aqui, ó, pessoal. Olha como que é as acomodações aqui. Aqui é muito bonito, fresquinho, olha. Bastante arborizado aqui, ó. Tá vendo? Eu gosto, eu acho muito bom esse asilo aqui, ó. Aqui tem um senhorzinho. Ali tem mais dois.
Aí tem uns lá que é mais debilitado, mas tem bastante aqui, ó. Esse saco também? Não, esse daí não. Então, queria trazer uma carne também, mas a gente foi lá naquele mercado lá, só tem carne de pacotinha, que é, aí é muito caro pra você comprar. É, que abriu agora, não tem açougue ainda. É, não tem mesmo. Mas aí, assim que puder, eu venho trazer uma carne aqui pra vocês também, viu? E a casa? Cadê? Então, pessoal, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E fiquem com Deus. Deus abençoe a todos vocês. E continue assistindo meus vídeos, porque assim eu posso fazer mais doação, viu? Então, tchau. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Eu agradeço. É importante o trabalho de vocês aí.